galera, beleza? Aqui é Rafael Mauri, professor de Língua e Cultura Japonesa. A gente vai começar mais uma tradução, né, de uma literatura em japonês. A gente está com esse projeto Clube do Livro em Japonês. A gente está traduzindo o mangá de Zelda todo domingo aqui no YouTube do Pensando Japão. Não se esqueçam também que tem um podcast, dá uma olhada aqui no podcast. E também, se vocês quiserem conteúdo diário, olha, todo dia, dá uma olhadinha aqui, vou ficar desse lado aqui, a comunidade do Pensando Japão no Hotmart Sparkle, todo dia tem conteúdo novo, tem sobre gramática, sobre kanji, você pode tirar suas dúvidas na comunidade, tem muita coisa, dá uma olhadinha lá, depois eu vou fazer só um vídeo sobre isso, mas se você também não quiser ver esse conteúdo, mas você quiser que a gente poste mais podcast, que a gente faça mais vídeos no YouTube, você quiser só incentivar, né, o canal, porque o dinheiro que eu ganho é pelas aulas de japonês, né, pelos cursos que eu dou. No YouTube não estou ganhando nada, pelo menos não por enquanto, e no podcast também não. Então, se você quiser isso, quiser entrar na comunidade para incentivar, para tentar, como é que eu vou falar, você mostrar que gosta desse trabalho, Pensando no Japão, entra lá. Pelo menos dessa forma você consegue contribuir e aumenta a quantidade de postagens que eu vou fazer ao público. Tá bom? Então, bora começar! Então, vamos lá, gente. Começando aqui, né? A gente terminou o primeiro capítulo e agora vamos começar o segundo capítulo. O título do segundo capítulo aqui é Rinko no Tabidachi. Tabidachi é uma jornada, tá? Então, está a jornada do Link. Já tem ele aqui. No último capítulo, né? A Neve foi até o Link para chamar ele para a Árvore de Ku, porque um monstro tinha atacado ela. E agora eles acabaram de chegar. Ele tá falando aqui. Vamos lá. Deku no Kisama. Né? O povo até postou nos comentários, né, que Kisama também é uma maneira de xingar, né, em japonês. Então, falar assim, por que você não fala assim? Deku no Kisama. Dá uma pausa, né? Porque senão fica parecendo Kisama. Valeu aí pela recomendação. Então, Dou shichattan da yo. Deku no Kisama. Esse o que acabou acontecendo, a esse shite shimatta, né, de shite shimaimashita, na hora de falar fica shichatta. Do shichattan da yo, o que que houve? Rende shite, responda. Aí o Mido tá tocando na árvore, né? Tsumete, esse tsumete de tsumetai. Nossa, ela tá fria. Shinderu mitai da. Parece que ela tá morta. Shinderu mitai. Lembrando que quando tem a forma... Esse aqui é shinderu, tá? Tem um i aqui na língua falada, ele é recortado. A galera, vocês têm que tomar cuidado que quando a forma teimas, dependendo do verbo que ela estiver ligado, ela não é gerúndio, tá? Isso é um erro muito comum em quem está começando o japonês. A gente vê a forma teimas e acha que é gerúndio. É gerúndio em alguns verbos, mas não em todos. Por exemplo, ima anime o mitemasu, eu tô vendo o anime agora. Sim, é gerúndio, estou vendo. Mas quando tá ligado com o verbo intransitivo, é o estado. Então, shindeiru não é morrendo, é morto. Então, quando ele fala aqui, shinderu mitai, parece que ele tá morto. Mido, link, né? É a Sara aqui. Mido, link. Nani, o quê? Na hora que ele tocou aqui na Deku Tree, na árvore Deku, abriu um olhão aqui. Kirou! Koitsu da yo! É esse cara aí, Link. Koitsu da yo! A fadinha falando na Neve. Koitsu da yo! É ele, Link. Niku no kisama ni noroi o kakete konna ni shita no wa. Então esse wa aqui é como se ela tá falando assim. É ele! Aí tá falando o que ele fez, né? Então foi ele que noroi o kakeru, jogou uma maldição. Konna ni shita no wa, ou seja, foi ele que jogou a maldição e fez a árvore de Ku ficar desse jeito. Konna ni suru. Temos aqui. Koukaku kisei ju goma. Esse koukaku é tipo com carapaça, encoraçado. Kisei ju, esse kisei, tô na dúvida agora se é verme, parasita. É parasita. E Jiu é de monstro. Então é o Goma, o nome dele, o monstro. É Goma, o monstro parasita,
cheio de carapaça, dá essa ideia de cheio de escudo, assim, né? Aí o Mido já levou um susto aqui. Yá! Aí ele falou, Ishi, a pedra. Ishio, Yokose. Yokoso é entregar para. Yokose tá na imperativa. Então me dê a pedra. Ishio, Adokoda, onde está a pedra? Aí, gata, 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 gata. É o som de algo tremendo, assim. Eles estão tremendo de medo. Aí o Link pegou o estilingue dele. Aitsuo, yatsukeru, yatsukeru, tipo, derrotar. Eu vou derrotar ele. Mate, oremo iku. Espere, eu também vou. Aí o Mido apareceu. Bam. Korezo, é isso aqui, ó. Korezo, é com isso aqui. Morinitsu Tawaru Kokiri no Ken. Morinitsu Tawaru é tipo assim, foi herdado, foi passado para a floresta, da floresta, né? A espada que foi passada pela floresta, a espada Kokiri. Ele pegou a espada Kokiri. Aí eles entraram na árvore. Nuri, Nuri Sunna Yo Mido. Aí o Link tá falando pro Mido. Olha, é Murio Suruna. Murio Shinaide. Vou pegar meu gato aqui. Já ia sair da. Já ia sair de cima da mesa e ia começar a pentelhar. É, fica quietinho. Aí ele falou assim, falou pro Mido, Muri o Shinaide Kudasai. Isso aí seria o mais polido, né? Aí fica Muri o Suruna. Não faça Muri. Muri é impossível. Aí na língua falada, reduz mais ainda. Muri Sunna Yo. Muri Sunna. Esse Suruna. Essa expressão tipo assim, ó, pega leve, não abusa, não faz mais do que você consegue. Aí o Mido fala, Russe, esse Russe de Urusai. Urusai é barulhento, quando você manda alguém calar a boca, né? Aí só aparece ele, olha só, três letras em katakana. Russe de Urusai. Russe, tipo, cala a boca. Né? Omedake, né? Omedake, somente você, Sarani Ikaku, Sasenezo. Tá falando assim, não é só você que vai ficar posando de bonzão pra Saria, né? E Kako é uma pose boa. E esse Sasenezo é de Saseru, né? De deixar alguém fazer. E aí é Sasenai, de não deixar alguém fazer. Aí ele fala com uma coisa mais informal, fica Sasene. Então eu não vou deixar só você ficar aí posando de bonzão pra Saria. Ok. Aí ele falou isso, né, da Saria. Aí o Link olhou pra ele. Nani tenno? Nani temaska? Nani itenno? O que você tá falando? Saria wa zettai ni omae nya watasane karana. Ele é bem informal, né? Então ele tá falando, olha, a Saria eu de jeito nenhum vou entregar pra você, hein? Esse watasu é de entregar. Aí o atasanai é não entregar. Aí o atasane, não vou te entregar de jeito nenhum. Omae ni wa, a gente fala niwa, ele fala omae nya, reduz também. É zetai ni, de jeito nenhum. É com aquela cara de que merda que tá acontecendo. Ele, wap, nanda kono neba neba. Wap é uma interjeição, wa. Esse nanda kono, mas que é isso? Essa coisa pegajosa, esse neba neba é uma daquelas mimetopeias para algo pegajoso, viscoso. Nossa, o que é isso, essa coisa grudenta? E aí, detekoi, bake. Aí ele fala, e aí, esse detekoi, tipo, dete de deru, de vir, de aparecer, né? Ou sair, dependendo do contexto. E koi é a imperativa de kuru, de vir. Então ele, vem logo seu bake. Aí esse bake, ele ia falar, bakemono, venha seu monstro, alguma coisa assim. Aí a fadinha fala, renau togasuru. Nossa, tá. Tô escutando um som esquisito. Tá fazendo um som esquisito. Isso é outra coisa que a galera erra muito no início. Que cai no N4, inclusive. Alguma coisa gassuru. O povo quer traduzir literalmente como fazer, né? Mas tem a ver com sentidos. Tô sentindo um cheiro de algo. Tô escutando um som de tal jeito, né? Isso é importante vocês revisarem que eu tô pro N4. Aí ele aparece. Ishi wa dokoda? Onde está a pedra? Ah, aitsu, dekunokusama o tabeteru. Ah, ele está comendo a árvore de ko. Esse aqui é gerúndio. Tabeteiru, ele está comendo. Né? Ah, ele está comendo a árvore de ko e está procurando a pedra que ele está falando aí.
Omae tachi ni mo noroi o kakeru yarou ka? Será que eu também vou jogar uma maldição em vocês? Será que eu também jogo uma maldição em vocês? Será que eu também amaldiçoo vocês? Né? Ele tá pensando nisso. Tá falando isso pra eles. Lá, lá. Ele tá gritando aqui. Ele apareceu finalmente. E aí o Link já vai começar a tentar atirar com o estilingue em cima dele, né? Hadeku no kisama o moto ni modose. Moto é algo, é a base, é a origem. Modosu é devolver. Aí modose na imperativa. Ou seja, faça, devolva a árvore de cura para a forma original dela. Faça ela voltar ao normal, ao original. Aí tá aqui o sonzinho das pedras, né? Kan, kin. Tá batendo, batendo. Ishi, okose, me dê a pedra. Ishi, odoko da, onde tá a pedra? Kso, dame ka. Ah, que merda. Não, não, não dame, tipo assim, não, não tem jeito, não tá dando certo. Kso, dame ka. Não tá dando certo? Ishite, nan no koto da. Aí ele tá falando, e pedra? De que ele tá falando? Nan no koto, de que é isso? O que é isso de pedra que ele tá falando? Não tá entendendo nada. Aí o Mido aqui, paralisado, aqui, ó, gati, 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 né? Só tremendo. Aí, cadê? Link, Mido ga. Isso aqui acho que é a fadinha falando. A gente tá falando, Link, o Mido, né? Tipo, ele tá paralisado lá. Aí o Link salva a vida do Mido aqui, empurrando ele. Aí ele fala, Abune na, mo, katamatte ja ne. Abune na, tipo, que perigo, cara. É perigoso ali, mo. Katamaro é ficar duro. Então, katamatte ja ne. Não é pra você ficar todo duro aí, paralisado. A Mido fala, rusei na, tipo, de novo, aquele cala a boca, né? Urusai de barulhento, mas é usado como cala a boca, osekai é tipo assim, quando alguém faz algo que você não precisa, tipo assim, não precisava, você tá fazendo coisa que não precisa. Aí, aí, te, né? Aí, que do, puf, caiu na cabeça aqui, uma pedra na cabeça dele. Aí vem de novo o Goma, aí, kso, merda. Aí dá um xilingue na cabeça dele. Ele, ah, neba, tá grudento aqui. Ugokanai, ugokenai, ugokenai. O goku é movimentar-se. Na potencial fica ugokeru, conseguir se movimentar. Então, não consigo me movimentar. E aí, o Goma tá vindo direto pra ele, né? Aí fala, tamaga monai. Tamar pode ser bola, mas é usado também como sentido de munição. Tá falando, nossa, não tenho mais munição. Ou seja, só uma, né? Ele, kso, kono, kono, kuru na. Que merda, seu, não venha, né? Kuru é vir. Aí tá na imperativa negativa. Kuru na, não venha. E aí ele tá vendo lá, me chovendo, mas ele tá pensando no deku no, né? Deku no kisama, né? E aí na hora que o bicho vai pegar o Link, o Mido aparece que tá tacando umas pedras pra todo lado, assim. Ele, Mido, ele, kso. Link no yatsu, ore datte. Ele ainda tá achando que o Link tá querendo aparecer mais que a Sara. Ele fala, que merda, seu Link no yatsu, seu Link, né? Seu alguma coisa. Tem que ser eu, ore datte. Sou eu que vou vencer, né? Eu que vou ganhar essa batalha aqui. Ele tá tirando pedra pra todo lado, desesperado. Aí ele tá com uma pedra que quase pega a Neve, né? Aí ela fala, Doko nagete no, doko, né? Doko ni nagete imasuka? Onde é que você tá arremessando, cara? Mo, já chega. Retar, retar, tipo assim, uma cara ruim, retar. Só que uma bateu aqui, ó. Aí ricocheteou no olho da goma. Aí ela caiu no chão. Pá! Aí, a nave veio. Aí falou, né? Rinku, goma no jakuten wa medama da yo. Meu, nerate. Link, goma no jakuten, o ponto fraco da goma, o a medama, é a bola do olho, né? É o globo ocular. Meo nerate, neral é mirar, mire no olho. Meo nerate. Aí pegou a última bolinha que ele tinha, né? A última munição, pá, acertou no olho. Hit, como se fosse no videogame, né? Pá. Aí acertou, ela começou a entrar em chamas aqui, uma coisa assim. Aí ele foi diminuindo, diminuindo,
Eles estão olhando lá, pá, aí virou um besourinho, pequenininho. Aí o Link, Korega, Goma no Shoutai. Shoutai é a forma verdadeira. Né? Esse show é de correto, de certo, esse tai é de corpo. Então, é, essa é a forma verdadeira da goma? Chichana mushi janei ka. Chichana é de chisai, né? Chichana mushi, um inseto pequenininho, janei ka. Tá falando assim, chisai mushi janai ka. Não, não, não é que é um inseto pequenininho. Dekunokusama, está chamando ela. Dekunokusama, goma o yatsuketayo. Nós derrotamos o goma. Ou goma, ou a goma. Tô mudando aqui o tempo todo. E aí, gente, vocês gostaram? A gente está continuando aí com a tradução de Zelda. Se vocês quiserem tirar dúvidas sobre tudo que está sendo traduzido, na parte que é uma das traduções, vocês entenderam direitinho a explicação, entra na nossa comunidade do Pensando Japão, que os vídeos estão lá e vocês podem tirar dúvidas sobre qualquer coisa, tá? Não deixe de entrar caso você tenha interesse nesse projeto. E para finalizar aqui o nosso vídeo, galera, as turmas de japonês do Pensando Japão, se vocês quiserem, se tiverem interesse, só falar comigo lá no Instagram do Pensando Japão. A gente está com 4 turmas e tem as aulas particulares também, então só vir falar comigo, ok? Que eu vou explicar direitinho para vocês como é que funciona o curso, quanto que é, se pode só estudar uma pessoa, ou se pode estudar com várias pessoas, ou em dupla, todas as modalidades, como é que é um curso personalizado, como é que é um curso mais para conversação, tem várias modalidades, tá? Então, vem falar comigo. Eu já fiz alguns vídeos anteriores, vocês podem procurar, mas como sempre está mudando as coisas, tem coisas novas, né? Talvez seja interessante a gente fazer um vídeo novo, mas se quiser mesmo aprender japonês, vai lá, fala comigo no Instagram que eu já posso explicar para você, eu vou mandar áudio, vou te responder na hora, tá bom? Então é isso, gente. Até mais. Matané.